Olá, seja muito bem-vindo a mais um imóvel aqui apresentado pelo Thiago Maciel, corretor da Impera Imóveis, aqui da Zona Leste. O apartamento que nós estamos vendo aqui fica no edifício Solar Leste, fica aqui no bairro Jardim São Vicente, bem próximo aqui do cartório, aqui do bairro São Vicente. Apartamento de 2 quartos, a gente viu ali a sala, a cozinha. A cozinha aqui com a área de serviço individualizada aqui, dividida com a porta, né, separada. Com janela ali. Aqui a vista do pôr do sol. Olha que legal essa vista. Ali na frente é a Dutra. Do outro lado é a GM, né? A fábrica da GM. As vagas aqui de garagem são cobertas. É um prédio verde, né? Na Avenida José Pedro, marginal aqui da Dutra. Esse apartamento fica no segundo andar. Tem o térreo, né? Lá embaixo. Depois tem o primeiro andar e já é o lance desse apartamento aqui. Está disponível para locação. Tá impecável o apartamento, pintura 0000 bala, novinha, novinha. Ele é todo piso frio, como vocês estão vendo, né? O banheiro aqui tá com gabinete já, tá com espelho, box de vidro, bem montadinho. Aqui é o primeiro quarto, primeiro dormitório. Dá uma olhada aqui na vista. Aqui é a região do Vista do São Vicente, né? Pra frente lá o Vista Verde, motorão. Desse lado aqui é a Dutra GM. Olha o IP ali, que lindo. Rosinha, o pôr do sol. É parte de baixo lá do prédio. E aqui o segundo dormitório. Disponível para locação. Dá para fazer com calção de 3 aluguéis, mais condomínio, com fiador ou seguro-fiança da Porto Seguro. Beleza, pessoal? Isso aí. Sou o Thiago Maciel, corretor. Gostou do vídeo? Curte, compartilha, se inscreve no canal para receber as notificações dos próximos imóveis. Até mais, pessoal. Obrigado, viu?